Nação Rubro-Negra, bom dia a todos. Uma sexta-feira amarga, né? Muito triste. E um treinador que não tem respeito do torcedor, que não sabe o que faz, e com um elenco desse, tão qualificado, não consegue botar o Flamengo para jogar. O Tite, ele é tão burro que ele não consegue nem saber que o Léo Ortiz hoje é o titular no meio-campo do Flamengo. Ah, mas ele é zagueiro, não interessa. O Léo Ortiz, na volância, é o jogador que mais entrega para esse plantel. Ontem ele começa o jogo com dois meio-campos de qualidade indiscutíveis, mas que estão vindo de contusão. Estão sem ritmo de jogo. Então qualquer um na beira do campo ia optar por um ou por outro. Ele botou os dois. O Flamengo não tinha meio-campo. E o Léo Ortiz, que é o jogador que eu acabei de falar que é na volância, é o melhor na atualidade, foi a última opção dele. Ninguém aguenta mais. Então, a direção do Flamengo, né, no futebol, capitaneado pelo Marcos Braz, rubro-negro, presidente Rodolfo Landim, chegou a hora de ser cirúrgico. O momento é propício para efetivar o Felipe Luiz, que é um cara inteligentíssimo, que tem o respeito de todos os torcedores, mandar o Tite embora, porque no Flamengo ele não consegue mais treinar, porque o torcedor não respeita mais ele, e trazer o Gabigol para junto do elenco. Temos um jogo semana que vem, que é o jogo da vida do Flamengo. Não adianta me contar a história. A Libertadores é a vida do Flamengo. Então, cria-se uma atmosfera positiva e leve para buscar a classificação do Uruguai. Então está na mão do Marcos Braz e está na mão do Rodolfo Landim. Mandar o Tite embora, trazer o Felipe Luiz, efetivar ele como treinador do profissional, porque é um cara inteligentíssimo e tem o respeito do torcedor. Outrora fizemos isso com Jaime e com Andrade, e deu muito certo. Então não vem me dizer que é precoce, não é nada precoce. É fazer, é tomar uma atitude rápida e eficaz, para poder salvar o ano do Flamengo, porque a gente está indo para o Uruguai com a derrota. Não vou falar mais nada, sem mais delonga, esse é o meu recado.